Fazer programa hoje, porque eu tô com a garganta infeccionada, uma amidalite, tomando todos os antibióticos a que tenho direito. Mas quando eu vi o pequerrucho, um pequenino grão de areia, tendo um outro ataque de repuxo, sabe aquele repuxo do Botox, que repuxo? Falando assim... Quando rio dói também. Só dói quando rio. O Bolsonaro só pensa em mim de noite. Ô pigmeu. O Bolsonaro, ele não gosta da fruta, entendeu? Dessa fruta aí, entendeu? Não é a praia dele. Eu achei que você estivesse falando do fruta. Mas quando você falou que era o Bolsonaro, que só pensa em você dia e noite... Ai, ele chegou pra mim. Como é que ele falou? Foi ele que me deu o apelido de calça verdade. O Brasil inteiro te chama de calça apertada, seu tonto. O sem volume, vamos chamar ele de sem volume. A única coisa que eu sei, eu falei, não, então eu preciso gravar. Preciso gravar por dever de ofício, porque... O Pequerrucho, desde que as coisas começaram a abrir, entendeu? Que os governadores já roubaram o que tinha que roubar, agora começaram a abrir. Então ele tá num estado de nervo, que a única coisa que não abre é o Sesc. O Sesc é resistência. O Sesc falou, não, devido à onda de Covid, não sei aonde que eles estão falando isso, né? Guedes, faz essa gente pagar imposto, por favor. Faz essa gente pagar imposto. Oremos para Nossa Senhora da CPI, que tem feito milagres. Inclui o Sistema S na CPI. Vamos incluir o Sistema S. Quanto que eles arrecadam de dinheiro para ficar dando para essa companheirada? Fala para mim. O Sesc e não dá alimento para o trabalhador. Com essa palhaçada. Vocês estão fazendo o corpo mole e querendo ser resistência, seus pilantras. É isso que vocês são. Foi muito bom que no Rio prenderam a turma do Sistema S. Foi muito bom. E deviam fazer o mesmo aqui em São Paulo. Sistema S é uma fonte de corrupção, todo ele. Todo o Sistema S. E companheiro que sai tudo do quadrilátero infectado da USP, vem correndo pra cá falar as bobagens dele. Fora as palestras que eles ficam pagando para os globais, pagavam lá no Rio, lembro? A única coisa que eu sei é que a bolsa está explodindo de ganhar dinheiro. Isso é ótimo. Isso é ótimo. E eu não tenho as blue chips, as estrelas da bolsa. Eu tenho só peixe pequeno, tá? As ações peixe pequeno. E a bolsa está explodindo. A companheirada enlouquece. Mais que isso, a companheirada enlouqueceu quando o Biden virou e falou assim: eu gostei do discurso do Bolsonaro sobre o clima. Vamos mandar dinheiro para o Brasil. Ai, acompanhar. Ai, os artistas não vão se unir para fazer alguma coisa para atrapalhar o Brasil? Vocês são especialistas nisso quando não entra dinheiro na conta de vocês. Principalmente dinheiro que vocês não têm que prestar conta, né? Ah, que bonitinho. Para completar, que eu só passei para dar um beijo em vocês, o programa está completamente atípico. Não posso cantar, para quem não gosta de música, é o programa ideal.
Não posso cantar ainda, mas já estou melhorando. Já tomei 3 doses do remédio. Amanhã já devo estar bem melhor. Eu só sei que o Boca de Veludo e o Sapão brigaram na corte. Um tal de, ah, você sentou em cima do processo, sei lá de mais o quê. Olha, nessa corte, se juntar o Boca de Veludo com a Carmen Miranda, o que eles mais fazem é sentar. É uma coisa impressionante. Fafá, canta o hino, canta. Screenshots. Screenshots. Vocês viram que a Secretaria do Amazonas isentou o Pazuello, a Secretaria de Saúde do Amazonas isentou o Pazuello da crise com oxigênio? Vocês viram? Jogou tudo nas costas da White Martins? Amei. E um ex-secretário do Bolsonaro foi dar entrevista para Veja, Trairão, que é amigo da lojinha do Einstein, falando que o Pazuello fez um. Não foi bom com esse. Ah, não, quem foi bom foi a lojinha do Einstein, né? Que não dá o tratamento precoce. Pilantra, sempre achei que era pilantra mesmo. E ele tinha um assistente que era um Maquiavel de bombacha, sabe? Era lá do Gaúcho. Você não entendia nada que ele falava? Maquiavel de bombacha, eu chamava ele. Que nojo. Screenshot. The first one. Nelita, oi, Freiberger. Oi, Dadá, tudo bem? Segunda, dia 26, manda um beijo pra mim. Oh, meu amor. Eu li antes. Manda um beijo pra mim, idade nova, 63 anos. A sua fãzona de Curitiba. Não perco um vídeo seu. Você e a Bárbara são show. Muito, muito, muito obrigado. Nelita fica como antecipado esse beijo de aniversário que você está fazendo, tá bom? Fica como um beijo de aniversário. The second one, Gisele Brito. As melhores marchinhas a gente encontra no seu canal. Muito obrigado, Gisele. Muito, muito, muito obrigado. Alexandre, ministro Salles já deu um show de entrevista sobre o assunto lá nos Pingos dos Is. Ótimo, essa semana vi um vídeo da Fafá, ai que medo, orando, ai, cara dela, orando a Ave Maria para as vítimas do Covid. Quase chorei, só que a cara dela, canta o hino, Fafá, é bem a cara dela mesmo, né? Ela é do Pará, foi lá que o Jader falou que o ano passado mandou carregamentos de hidroxicloroquina para o interior. Foi lá? Ah, mas eu acho que não chegou, não. Eles falaram que mandou, mas parece que não chegou, não, né? Sei. Parece que nem a Cláudia Raia. Se cura com chá, que nojo. Ou a Camila Pitanga, nadadora, e falou que pegou malária no Leblon. Ai, que nojo. Gente, desculpa pela voz. Grande beijo para vocês. Tudo de bom. Até a próxima. Eu tinha que só fazer essa entrada só para marcar a presença mesmo do dia. Grande beijo para vocês. Tudo de bom. Mas logo eu melhoro. Vocês vão ver. Não esqueçam que a cachaça, que nojo, patrocina esse programa. Fran, grande beijo para você. Tudo de bom, gente. Depois a gente conversa. Até mais. Tchau. Fui com tudo. Au revoir.